aqui Lucilane Guimarães, presidente do Vida Viva. Mais um evento, pelo visto, mais um grande sucesso. Sucesso de calor humano, sucesso de caridade e de amor. Você como está sentindo hoje com esse evento? Muito abençoada. Acho que todos nós que estamos aqui, funcionários, voluntários, aliás, hoje esse evento da feijoada é um evento 100% que os funcionários voluntários, que eles juntam, eles começam o mês inteiro. Então, assim, hoje vai ser um dia de muita bênção. Está um dia maravilhoso, um sol, o frio que fez de manhã e agora está até calor. E está todo mundo aqui na maior felicidade. Vai ser um evento lindo. A nossa quarta feijoada, segunda presencial, e já é um sucesso. Hoje a gente espera mais de 400 pessoas. Então, Lucilane, aproveitando a oportunidade, esse gancho que você me deu, é uma festa, vocês ganharam tudo. Até o calor humano, os voluntários. Decoração, até decoração você tudo, ganhou. Tudo, tudo. Nós ganhamos os comes, bebes. A Nara que faz esse evento todos os anos, né? Ela com a equipe dela. Inclusive, a Nara está passando por um momento muito especial na família, com o irmão. E tudo. O Flaviano que doou, o Pedro que nos ajuda sempre. E não tem nem como a gente agradecer vocês que estão aqui da imprensa cobrindo tudo. Mas é só para a pessoa que está em casa ter uma ideia que a festa é de 100% doação em todos os sentidos. 100% doação. E 100% lucro vai para a Vida Viva. Vai para os assistidos, os mais de 3 mil assistidos da Vida Viva. Você sabe que todo evento a gente aumenta, 100, 200 a mais assistidos, porque é a realidade do câncer no Brasil, né? E a realidade que as famílias estão cada vez mais precisando. E a Vida Viva é isso, Zé, é energia humana, é solidariedade, é amor. A gente está aqui com o futuro da Vida Viva, né? Filho do funcionário. Isso, aqui é o Murilo, né? Filho do nosso mensageiro que está com a gente. Menino veio, o Thiago chegou com a gente pequeno, né? E aqui o priminho dele. Então, assim, e é uma festa para a família, todo mundo, né? Minha filha está ali. Inclusive, nós começamos agora com a juventude voluntária, né? Não, Já tem meninas aí, jovens de 13, 14 anos ajudando no bingo. Então, vai ser uma maravilha. Então, e eu quero também deixar aberto aqui, durante essa programação nossa aqui, esse registro, ainda tem gente que ainda não sabe como ajudar o Vida Viva. Tem gente que gosta de ajudar, tem gente que está assistindo hoje pela primeira vez. O programa vai hoje com o canal que a gente tem no YouTube, a TV Alfenas, tudo. Pega o Brasil todo. Convida a pessoa para. Como faz para colaborar? A Vida Viva sobrevive 100% de doação, né? E o que acontece? A Vida Viva é um elo entre quem pode e quem precisa. Então todo mundo pode, né? E tomara que não todos não venham a precisar. Para ajudar é simples, é ligar na Vida Viva no 3292-5088, pedir para falar no Teledoações, né? E lá no Teledoações, nós podemos ver, aí a pessoa vai escolher. Se o motoboy vai buscar o nosso mensageiro, os nossos meninos, que todo mundo já conhece na cidade, se vai doar através de Pix, transferência, débito automático, a gente faz o cadastro e mensalmente nós vamos buscar. E não importa a quantidade de doação. Tem pessoas que doam às vezes com R$2. Então, 10, 15, 20, 5, não importa. O importante é ajudar. Porque se cada um fizer um pouquinho, a gente faz muito mais.